Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal HostTube. No vídeo de hoje eu vou estar ensinando para você como estar aumentando os limites de PHP na hospedagem da West Holes. Mas antes, deixe seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar pelos nossos tutoriais. Então, para aumentar os limites do PHP no seu servidor é bem simples, a primeira coisa que você precisa fazer é acessar o gerenciador de arquivos da sua hospedagem. Caso você não saiba como fazer isso, basta estar assistindo o primeiro tutorial aí na descrição. Então já dentro do gerenciador de arquivos é aqui que a gente vai estar tá fazendo a configuração para aumentar os limites de PHP. Mas antes, para comparativo, eu já deixei meu site aberto aqui com o aberto e nós podemos ver aqui que o Max Execute Time está em 90, por exemplo, o Memory Limit está em 128, o Post Max Size está em 128 e a gente vai aumentar esses limites e outros rapidamente. Então vamos voltar no gerenciador de arquivos. Agora a gente vai na pasta do domínio que a gente deseja aumentar esses limites. No meu caso, aqui é na pública HTML, então eu vou acessar ela, que é o domínio principal da minha hospedagem. E aqui eu tenho um site em WordPress. Então, para aumentar esse limite, a primeira coisa a gente precisa acessar o arquivo .htaccess da sua hospedagem. Porém, ele é um arquivo oculto, por padrão. Então, caso não esteja aparecendo o para você no seu gerenciador de arquivos, basta vir no lado direito em configurações. E clicar aqui no botão mostrar arquivos ocultos .files Em seguida clicar em save Ele carregou a página e agora ele mostra o arquivo htaccess que estava ocultado Então nós vamos clicar em cima, clicar com o botão direito e clicar no botão edit Vamos clicar novamente em editar Feito isso ele vai abrir o htaccess com todo o código que você tem no seu site Ele pode ter diversos códigos de htaccess, isso não interfere em nada e você pode colocar o código que a gente vai inserir tanto no começo quanto no final. Eu já vou colocar aqui na primeira linha, porém, se você colocar na última ou qualquer meio do HTX, não vai fazer diferença. Então, eu vou pegar o código que está na descrição. Então, basta ser o código e você vai estar tá pegando esse código. Com isso, a gente vai conseguir aumentar o upload max file size, o post max size, o memory limit, o max execute time e o max input time. Então, aqui do lado ele está o número do recurso que você quer. Por exemplo, eu quero que o Upload max file size ele tem o um limite de 256 mega. Aqui você pode alterar para o que você quiser, por exemplo, colocar 512, colocar o valor que você quiser em mega. O post max size e o memory limit é a mesma coisa, você pode colocar o valor que você quiser. E o max execute time e o max input time são em segundos. Então eu botei 300, porém você pode botar 400, 500, 600, você pode colocar o valor que você desejar. Então basta modificar esses valores. Eu deixei aqui, então eu vou dar um Ctrl C para copiar. Vou vir no meu arquivo .html e dar um Ctrl V para colar. Após fazer isso, basta clicar no botão Salvar alterações. Posso fazer isso. Vamos voltar no meu domínio e na minha página aqui do PHP Fundo, por exemplo, no meu está com 128. Eu vou recarregar a página e agora no meu memory após recarregar a página ele já atualizou os recursos que a gente adicionou no servidor e agora ele está com o valor de 256. Assim como o Max time está com 300. O Max Input Time está com 300, o Post Max Size está com 256. E agora nós conseguimos aumentar os limites dos recursos PHP do nosso servidor. Então é isso, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo, tchau.